Oi, gente, boa tarde. Pausa para uma foto aqui embaixo. Posso chamar? Deixa eu abrir o caminho das... Eu posso chamar elas? Claro! Você que vai mediar Mas o Zé quer falar com você rápido. Fala. Oi, Zé. Ela que vai mediar. Pode falar tudo. Editar uma música para as mulheres. Eu já tô sabendo de tudo, eu vou chamar. Já tá sabendo? Já. Mas é só para você, vocês que escolhem o momento. No finalzinho eu te falo. Tá bom. Pode, produção? Oi, gente, boa tarde. Meu nome é Vânia Goy, eu sou jornalista. Eu escrevo há 10 anos sobre beleza e sobre bem-estar. E eu estou aqui para mediar essa mesa, que é um oferecimento de Quem Disse Berenice. Uma marca que também está muito interessada em rever os conceitos que a gente tem sobre beleza, sobre envelhecimento. E ajudar a gente a pensar sobre a passagem do tempo de um jeito mais gentil e acolhedor com a gente mesmo. Então, para essa conversa, eu vou convidar três mulheres maravilhosas. A Zezé Mota, atriz. Pode vir. Falei que eu tô até nervosa que a Zezé tá nessa mesa. A Miriam Goldberg, antropóloga. E a Helena Chargel, estilista, criadora de uma marca de lingerie para mulheres com 60 a mais. Tudo bem, meninas? Eu vou começar contando uma história que a gente estava conversando nos bastidores, que outro dia eu fui num fórum de lideranças femininas com super executivas, presidentes e vice-presidentes de empresas, e aí eu observei que cada vez que elas faziam algum comentário sobre a idade que passava por esse lugar, ou ele era irônico, ou elas se desculpavam pela idade que elas tinham. Então, algo do tipo, uma projeção de fotos e uma das executivas falando: ai, quando eu entrei aqui eu era estagiária, mas nem vou falar em que ano foi isso, agora que eu sou presidente, para não denunciar a idade que a gente tem. E aí eu queria saber de vocês, por que vocês acham que a gente teima em se envergonhar quando a gente vai falar sobre envelhecimento ou sobre quantos anos a gente tem? Pode, quem quiser começar, mas pode ser a Helena. Olá, crianças. Obrigada por estarem aqui. Eu tenho 7.9. E eu acho, sim, que as pessoas, de uma maneira geral, elas não gostam de falar a sua idade. Não é meu caso. Tenho um puta tesão de dizer que eu vou fazer 80 daqui a uns meses. Porque existe uma insegurança nas mulheres, mais do que nos homens.
E uma insegurança porque a sociedade cobra muito das mulheres, né? Então elas se sentem mais inseguras e daí elas dão idade, não. Se você pega um cara de mais idade, mais grisalho, ou mais, você pega um rapaz, um senhor, você fala, uau, que belo rapaz. Ele é charmoso, né? Charmosíssimo. Você passa uma senhora de cabelos grisalhos, enrugados, fala, putz, acho que ela tá velha, hein? É assim, natural. Os homens são super sortudos. E eles não estão nem aí, né? Não são vaidosos como a gente. Bom, primeiro eu quero dizer que eu estou muito feliz. Eu sou fã do trabalho da Casa TPM. Há 18 anos que a TPM faz um trabalho, uma militância pela liberdade da mulher. E eu adoro tanto vir à casa como ficar observando também. Porque a Casa TPM é um lugar, né, não só da gente falar, mas de escuta, muito importante. Então, eu estou muito feliz de estar aqui. E eu queria dizer que eu minto minha idade. Eu minto. Helena, eu minto mesmo, mas descaradamente. Que feio. Eu minto. E por que, que nós mentimos? Eu tenho 93 anos, tá? Só vocês... Eu decidi, a gente não pode escolher o que a gente quer, eu decidi que eu tenho 93 anos, porque eu estou pesquisando há mais de 5 anos, só quem tem mais de 90 anos, são as pessoas mais bacanas, mais alegres, mais positivas e mais generosas e gratas que eu conheço. Então, eu tenho 93 anos e eu minto com muito orgulho. E por que que a gente mente? Eu vou dar dois dados da minha pesquisa para vocês entenderem por que que a gente mente. Eu fiz uma pesquisa com 5 mil homens e mulheres. E eu perguntei assim, dê um exemplo de mulher que envelheceu bem. Unanimidade, Zezé. Fernanda Montenegro. Unânime. Dê um exemplo de homem que envelheceu bem. Também, a maioria disse Silvio Santos. E eu fiz essa pesquisa em vários lugares, não foi só em São Paulo. Mas eu perguntei, dê um exemplo de um homem que envelheceu mal, não aparece. Ninguém conseguiu dar exemplo. Mas dê um exemplo de mulher que envelheceu mal, aí aparece. Eu não vou citar nomes, que eu sou elegante. Aparece uma atriz que namora garotão e usa mini saia e peitinho de fora, não se comporta com a idade. Ou outra atriz ou cantora que fez um excesso de cirurgias e virou monstro, segundo os meus pesquisados. O que eu quero dizer para vocês é, nessa primeira pergunta, dá para ver que os homens são avaliados pelo sucesso, pelo poder, pelo dinheiro. E as mulheres são avaliadas pela aparência e pelo comportamento. E a gente envelhece, e aí não pode ser velha, mas também não pode querer ser jovenzinha. Quer dizer, a gente fica nem, não sabe o que é. Não pode ser jovem e não pode ser velha. E tem a história de que a mulher, quando envelhece, se sente invisível, transparente. E o homem não, o homem se sente mais poderoso. E aí eu pergunto outra coisa muito linda. Quem envelhece melhor, o homem ou a mulher? Dos 18 aos 103 anos, homens e mulheres dizem, o homem envelhece muito melhor do que a mulher. Fica charmoso, de cabelo branco, de ruguinha. E a mulher não. A mulher não pode envelhecer. A mulher não pode, ela está proibida de envelhecer. Mas tem um grupo que não concorda com isso. As mulheres de mais de 60 anos. Elas dizem, não é verdade. Nós envelhecemos muito melhor do que os homens. Aí a pergunta que fica é, por que então, se nós mulheres, depois dos 60, dizemos que envelhecemos muito melhor... Muitas dizem, é o melhor momento de toda a minha vida. Nunca fui tão feliz, nunca fui tão livre. É a primeira vez que eu posso ser eu mesma.
Por que que nós, brasileiras, temos tanto medo de envelhecer e mentimos a idade? Essa é a pergunta. E conta, Zezé. Por que que você acha que a gente se envergonha? Ou se você, em algum momento, se envergonhou? Ou sempre teve orgulho de falar da passagem do tempo? É porque a nossa cultura é machista mesmo, né? E assino embaixo do que as colegas falaram. E todos nós queremos ser aceitos, né? Cada um de nós, homens ou mulheres, queremos ser aceitos. Então, confessar a idade, tenho medo de ser discriminado, de não conseguir um emprego por causa da idade, de não ser paquerada por alguém porque descobre a idade, enfim. E por aí vai, né? E, na verdade, isso é um mito, porque as mulheres se cuidam muito mais do que os homens, não é? A maioria das mulheres conscientes hoje em dia fazem seus exames, né? Ginecológicos, enfim, de câncer de mama, etc, etc. E os homens, por preconceito, não fazem o exame, não é? Enfim, e por aí, se cuidam muito menos. Você se sentiu mais ou menos confiante com a maturidade? Mais confiante? Com certeza. Com certeza. Quando eu era jovem, eu realmente fui uma pessoa muito insegura, muito insegura. Qualquer vento que viesse do lado contrário, eu já queria morrer. Já ficava de cama, já, sabe? Dramática, chorava, sofria. E a idade traz essa coisa, né? De saber que o tempo se encarrega. Tá doendo, tá sofrendo. Uma coisa, por exemplo, que acontece muito quando a gente já tem bastante idade, é que aumentam, as perdas são mais frequentes. As perdas são mais frequentes. E com a idade, a gente, e com o tempo, a gente vai aprendendo a lidar. Não é que não dói. Dói. Mas a gente não faz disso um dramalhão e encara isso com mais serenidade, com mais resignação, não é? E fica mais fácil a vida. Uma vez eu entrevistei uma ex-modelo, e ela tem uma revista, a Cecília Jean, e eu perguntei para ela se ela tinha saudade ou se ela era muito cobrada, né, por causa dessa história da aparência, por ter sido modelo e tal. Ela falava, você sabe que eu, às vezes, olho as fotos e acho que talvez eu já tenha sido mais bonita, mas eu me sinto tão mais feliz com quem eu sou que eu não voltaria no tempo por nada, por me sentir mais segura, por me conhecer melhor. Acho que passa um pouco por aí, né? Eu acho que a gente conquista, principalmente as mulheres, conquista com a idade algo que a gente não tem e não pode ter, não consegue ter na juventude, que é a liberdade. Isso que eu mais escuto, principalmente das mulheres de mais 50, 60, 70, 80 anos. A liberdade de ser eu mesma. E o que que significa ser eu mesma, né? Que eu sempre me pergunto. Uma coisa que é muito difícil, brasileira, poder dizer não. Porque a brasileira, isso eu falo a brasileira, porque eu também pesquiso outras culturas, eu acho que a brasileira é mais, ela cuida de todo mundo, ela cuida da família inteira, ela quer agradar todo mundo, ela quer ser amada, quer pertencer, e ela não consegue, principalmente as mulheres até os 40 e poucos anos, 50, ela não consegue dizer não. E o que que elas dizem para mim? Essas são as mulheres que eu vejo que são mais insatisfeitas, as mais jovens. Falta de tempo, falta de reconhecimento, porque elas fazem e não recebem nenhum tipo de reconhecimento, porque é uma obrigação da mulher fazer. E falta de liberdade. Quando eu pergunto o que elas mais invejam nos homens, é a liberdade. Primeiro lugar, liberdade. Segundo lugar, é fazer xixi em pé. Vocês sabem disso, né? E eu pergunto para os homens, o que eles invejam, eles dizem nada. Porque eles nós dizem não que não invejam nada, nada nas mulheres. É, porque nós não somos livres. E nós não somos realmente livres, porque a gente inveja a liberdade masculina e a gente controla o comportamento e a aparência das outras mulheres e de nós mesmas. Nós,
Porque nossos valores ainda são de uma cultura, apesar de ter mudado muito o discurso e comportamento, de uma cultura em que a mulher tem que ser jovem, bonita, sensual, delicada. Então a gente é prisioneira disso, nós não somos livres. Então por isso a gente inveja a liberdade masculina. É, para falar de idade, né? Estamos falando de idade. Você falou umas coisas boas. E eu quero falar para vocês que eu, especialmente, nunca parei para saber. Agora me perguntaram a idade, eu falo sem problema. Mas eu, há muito, é verdade, gente, há muito pouco tempo, eu descobri que não tenho mais 33 anos. Sim, você vai falar, ah, essa cara aí, né, veio fazer um discurso. Não, eu juro para vocês. Há muito pouco, sei lá, há uns 10, 15 anos atrás, eu descobri porque alguém, um dos meus filhos, falou: pô, mãe, quando te pergunto, você fala 33, por quê? Eu falei: jura que eu fico falando, ainda estou no 33? A minha neta tem 33 anos, gente. É. Mas é alguma coisa, não que eu estou escondendo, eu tenho um puta prazer de falar a minha idade, me sinto super orgulhosa dela, mas eu nunca lidei com essa história idade. E, de fato, a gente, bom, se eu tinha 33, eu vou ter agora uns 50, 60, né? Que também não faz a mínima diferença. Mas eu quero falar para vocês que a idade é um acontecimento. Eu não me sinto diferente com 33 ou com 7,9, quase 80 agora. Não me sinto em nada, não faço nada ou quase nada diferente. Aí me perguntaram, mas então o quê? O que, que você sente de diferença? A única coisa que eu sinto de diferença é que, de fato, tudo aquilo que eu quero fazer, porque eu sou movida a 500 coisas por hora, eu fico cansada. Ai, eu fico cansada. E não adianta aquelas vitaminas miraculosas. Não adianta nada. É a única coisa que me faz a diferença de eu ter os 33 e agora ter os 80. Tirando isso, o cansaço, que não adianta, ele acontece nas melhores famílias, o resto vai tudo bem, obrigada. A Helena falou sobre essa... sobre o estado de espírito, que, enfim, é ageless. E eu queria saber de vocês, especialmente da Miriam, que estuda esse assunto, se o nosso referencial geracional, acho que sempre fica preso nos exemplos que a gente tem, né? Então, quando a gente pensa na nossa avó de 80 ou na nossa mãe, isso vai mudando de acordo com a geração que a gente vive, né? Então, a comparação, às vezes, não é adequada. Faz sentido? Mas faz mais sentido ainda, porque quem está hoje com 60, 70, 80, 90, foi quem fez a revolução comportamental nos anos 60 do século passado e que acabou com todos os comportamentos sexuais, familiares, amorosos, profissionais, de corpo. Essa geração é que envelheceu. E essa geração não aceita etiqueta, não aceita rótulo, não aceita... Ela continua fazendo, amando, namorando, cantando, dançando, e ela se sente igual, não há uma ruptura. Agora eu fiz 60, colou uma etiqueta, sou velha. É. Não existe isso. Lógico que muda, a gente perde energia, mas é a mesma pessoa. E eu acho que essa geração tem muitos projetos. Teve muitos projetos nos anos 60 e tem muitos projetos hoje. E isso é que alimenta essa nova forma de envelhecer. Então é incomparável, porque é essa geração que está inventando um jeito de envelhecer mais livre, mais feliz e sem rótulos e sem etiquetas. É a primeira geração mais velha que está mudando e está mostrando que é possível envelhecer com liberdade, com felicidade e com beleza, né? Sim. Eu aprendi uma coisa com a saudosa Tônia Carreiro que foi muito importante na minha vida.
ela disse: eu não estou gostando muito dessa ideia de estar envelhecendo, não. Mas, para não envelhecer, tem que morrer jovem. Então, que venha a velhice. Alternativa não é nada boa, né? Zezé, recentemente você posou nua para fotos e isso foi uma polêmica. Alguém questionou. Helena também fez a campanha da sua linha de lingerie e desfilou de lingerie. Eu queria saber de vocês sobre isso e um pouco sobre esse conceito de quando a gente pensa em envelhecimento, a gente descarta sexualidade, a gente descarta esse amor próprio, tesão, se sentir bonita, gostosa. Queria saber um pouco disso de vocês. Olha, eu posei nua para ela, mas foi assim. Foi uma surpresa, não estava nada combinado. Assim, ninguém ligou para minha casa e falou assim: você topa posar nua? Não foi assim, não. Foi assim. fui convidada para fazer um ensaio para ser a capa da revista Ela, do jornal O Globo de domingo, né? Falei, claro, lógico, essa revista é maravilhosa, é uma honra, me sinto prestigiada, lisonjeada. E lá fui eu fazer as fotos. Fiz fotos belíssimas com vários modelos maravilhosos, fotógrafos eram maravilhosos, a equipe era maravilhosa e tal. Aí depois de horas fotografando, o fotógrafo falou assim: vamos agora para aquela foto nua? Eu falei: hã? Primeira coisa que me passou pela cabeça foi a idade. Eu falei: gente, posar nua aos 75 anos? Mas foi só assim um susto. Hã? Mas aí eu já estava convivendo com aquele grupo há horas, porque um ensaio pode demorar um dia inteiro, né? E demorou horas. Eu já estava tão enturmada, já estava tão... Já tinha rolado uma afinidade. Segura, estava tudo uma afinidade, certo. Um carinho, uma ternura, uma admiração pelo fotógrafo, pelos produtores, pelas produtoras, por todo mundo. Eu já estava tão me sentindo em casa que foi só um susto e eu falei: top! E eu recebi vários elogios. Se houve alguma crítica, eu... Que bom. Eu ignorei. Eu nem li. Teve, Vinícius? Deve ter tido, né? Deve ter tido, né? Não é porque ele filtra as coisas. Às vezes ele esconde de mim. Deve ter tido. Mas eu só lamento pela pessoa que criticou. Que tá... Porque eu me senti muito bem. E como foi? Como você teve essa ideia de ter uma marca de lingerie, Helena? E ser protagonista da campanha, então, e tudo mais. Ela tirou a roupa no susto. Mas eu não tirei a roupa no susto. Não foi tão no susto assim. Quando foi também no De Repente, quando eu estava num Café 50 a Mais, que me surgiu assim, eles falaram: olha, você tem gente nova nesse café, vocês podem se levantar, por favor. Eu era uma das novas no, lá, né? Não na idade. Levantei, aí ele começou a perguntar: você tem algum projeto? Dona Helena Chaja, tem o seu nome? Eu falei: Helena Chaja, tem algum projeto? Falei: tenho. Não tinha porra nenhuma, nada, absolutamente nada, juro. Qual é o seu projeto, dona Helena? Lingerie 60 a mais. Porra, a mulherada se virou, eu estava atrás. Falei: nossa, até eu me virei para ver se era eu mesma que estava falando. Aí terminou, fomos para o café. Estamos no café, eu já estava, né? Aí veio umas senhorinhas, porque era café 50 a mais, umas menininhas, 60, 70, tinha uma lindinha de 80 anos. Lindinha, não era eu, era outra. Aí chegou: dona Helena, pois não? A senhora pode me dizer aonde a gente pode comprar essas lingeries? Gente, alguns 5 minutos atrás, eu não tinha nem projeto, nem sabia que o projeto era lingerie 60+, quanto mais as peças prontas.
eu respirei e disse, olha, daqui a pouco eu vou deixar aqui, onde nós estávamos na coisa, o endereço de onde vocês podem achar. Bom, fui para casa, não dormi. E, claro, já estava com o projeto. De manhã cedo liguei, porque quando eu saí da fábrica, fazia um ano que eu tinha parado, pedido demissão e estava com o saco na lua. Aquele ano foi terrível. E aquela palavra, projeto, aquilo me esquentou, aquilo não me deixou dormir a noite toda. Aquilo, falei, é isso, era o que estava me faltando, projeto. Aí passei a mão no telefone, liguei para uma firma que eu que sou amiga, a Reco, falei, ó, tô com um projeto, lingerie 60+. Top, tô com você. Eu falei, fica quieta, eu que estou pagando a ligação, que é lá em Maringá. Eu quero ser a modelo. Eu vou desfilar, eu vou te montar as peças e eu vou ser a modelo. Lê, você tem certeza que você vai desfilar de sutiã e calcinha? Falei, absoluta. E lá, você viu, eu não fui no susto, eu já estava com a certeza. Então, eu... Né, foi, aconteceu, eu fui para lá, mandei todo o projeto, né, porque hoje em dia é tão fácil tudo. Chegou o dia do desfile, eu pus sutiã em calcinha, né, fiz depilação bonitinho. E me senti mal? Não, eu tive o maior prazer de fazer aquilo. Por quê? Fui aplaudida de pé, ótimo. Não. E não só isso mesmo, porque eu consegui mostrar, e eu sabia que aquilo ia ser divulgado, eles têm 50 representantes, né, para o Brasil todo, que aquilo iria me ajudar a tirar, que cada peça daquela coisa, da cada peça de lingerie, o propósito daquilo não era mais uma coleção de lingerie, não. Cada peça tinha um propósito. Ela teria que estar gritando, hello, vocês estão vivas, vocês podem tudo. E assim foi o desfile. Muito lindo. Eu não fiquei nem nua, nem tenho a menor coragem de nem pensar, não você, nunca. Eu já falei que de legging, essas coisas, eu topo. Mas a TPM me fez uma saia justa, que foi uma entrevista longa que eu dei, maravilhosa, falando sobre liberdade com corpo. Eu tinha acabado de lançar meu manifesto das coroas poderosas, que terminava, fodam-se as rugas, as celulites e os quilos a mais. E a TPM fez uma matéria linda, enorme, e me pediu uma foto. Aí eu propus uma foto assim, que eu ficava de mão cruzada, e de um lado estavam a minha musa Leila Diniz, que é a minha musa libertária, e de outro estava a minha musa libertária Simone de Beauvoir. Então eu ia ficar bem pequenininha, e grande Leila Diniz e grande Simone de Beauvoir. E fodam-se as rugas, as celulites e os quilos a mais. E aí... eu tive a ideia de colocar um top, assim, embaixo, um top. Eu não estava nua, estava de top e pequenininha. Bom, aí a TPM faz uma foto enorme, só minha, tirou a Leila, tirou a Simone, parecendo que eu estava nua e sem Photoshop. Então, eu... toda enrugada para cá, toda enrugada para lá, porque eu não disse fodam-se as rugas, e todas as... E aí eu cheguei na universidade no dia seguinte, a uma colega, você está louca? Eu não sei se ela falou se eu estou louca porque eu estava com todas as rugas ou porque estava pelada, aparentemente, né? Mas você que ficou nua não sofreu, né? Mas eu sofri, porque não... eu estava falando de liberdade, mas eu estava, na verdade, eu não era tão livre, não sou tão livre como vocês. E eu sofri as consequências de
tentar mostrar uma liberdade que nem eu mesma tenho, né? Porque se eu tivesse, talvez eu estivesse mesmo nua e nem ligasse para tudo. Mas acho que também é um exercício das mulheres não julgarem tanto as mulheres, né? Isso é importantíssimo. Porque eu acho que tem... Boa lembrança. Isso é importante. Acho que tem o lance da gente julgar e até da gente olhar para nomenclaturas mesmo que a gente usa. Quando a gente fala, ah, esse perfume, perfume de velha. Não dá mais para falar isso. Ou porque você ou a sua colega de universidade talvez não tivesse coragem ou vontade de se expor desse jeito. Você não está louca, né, de fazer isso. E vários amigos meus falam que quem presta atenção em celulite são... As mulheres... Lógico. São as mulheres que prestam atenção na celulite da amiga, que os homens não dão tanta importância a isso. Mas eu acho que a coisa mais importante, assim, que eu tenho descoberto e que eu queria falar, é que a gente já tem um discurso, né, do poder, da liberdade, da felicidade. A gente já tem até um comportamento mais livre, muito mais livre. Mas... Eu tenho falado muito sobre isso, né? E você até me falou isso. Quando a Beth Faria foi de biquíni para a praia, lembra? Ela estava com 72, 73 anos. A vida inteira ela foi de biquíni para a praia. A vida inteira. E um paparazzi pegou a foto, botou. E ela, imediatamente, ela não tinha ninguém para censurar as críticas. Velha ridícula, velha sem noção, baranga, não se enxerga. Não tem idade para isso, né? Não tem idade, não se comporta de acordo com a idade. E todas as críticas de mulheres. Todas as críticas. E você sabe que como as mulheres são cruéis com outras mulheres que estão envelhecendo, que estão fora do padrão, e com elas mesmas. Então, o que eu acho mais importante é a gente pensar que se a gente não mudar isso, essa crueldade que nós temos com as outras mulheres que estão envelhecendo, que estão fora do padrão, se a gente não sair dessa prisão, a gente não muda nada. E isso a gente muda no cotidiano. É indo mesmo de biquíni para a praia, é indo de shortinho, é não julgando, é achando as mulheres... de biquíni, de qualquer corpo que estiver, lindas e gostosas e felizes, e a gente fazendo isso com nós mesmas, porque nós não fazemos isso. Não adianta discurso, não adianta comportamento se os nossos valores não mudarem com relação ao corpo da mulher. Eu acho também muito legal e importante da gente ter representatividade, não só quando a gente está discutindo, né, ou academicamente, pensando e pesquisando, mas olhando esses exemplos. Porque a gente, no fim das contas, é o que todo mundo fala, a gente só quer ser o que a gente consegue ver. Então a gente precisa ver vocês de lingerie, a gente precisa ver a Beth Faria na praia, a gente precisa ver você nua. Senão a gente finge que isso não existe, não vai existir pra gente, né? E acho até uma provocação pra indústria, né? A gente já vê exemplos de marcas... que questionam os termos mesmo, anti-idade ou anti-envelhecimento, ainda não conseguimos voltar no tempo, ainda não conseguimos ficar 10 anos mais jovem, isso é impossível. Então, eu acho que é um exercício de questionar até como a gente fala das coisas para construir exemplos melhores que nos ajudem a sermos acolhedoras com a gente mesma quando a gente olha no espelho, né? Então, eu acho certo, porque tem mulheres como essa moça maravilhosa aqui com essa cor linda, tem mulheres como ela que não conseguem, com toda a bagagem que ela tem, com toda a liberdade que ela estudou e tem, mas ela não consegue, não está dentro dela. Tem essa daqui que não tem vergonha de nada, que está aí para dar, sabe? E... eu acho que tem tudo isso, tem tudo isso, e é lindo que tenha tudo isso. Não seria legal ter gente só como eu ou só como Zezé, mas sim, se a gente tem... ela pode dizer, né? Eu ponho ela aqui, são todos nós. Ah, mas eu não adianta, eu não me sinto bem. Tá bom, continua assim, porque a gente tem que estar bem com a gente mesmo. Não é porque aquela doida da Helena veio e desfilou de sutiã e calcinha que todo mundo
tem que fazer isso. De jeito nenhum. Eu estava muito bem. Eu tinha, estava muito bom para mim. Eu tinha alcançado o meu propósito, que era passar mensagem que as pessoas podem fazer. Não é para elas irem sair. Ela também tinha passado a mensagem dela. E isso nos satisfaz muito. Mas cada um é cada um e tem que continuar, a não ser que esteja incomodando aquilo para a gente. Então, aí entra Zezé, entra Helena, para mostrar que a gente pode, para tirar vocês do caminho. Ô Miriam, quando você estava me contando da pesquisa, você me disse que essa curva da felicidade é mais baixa entre as mulheres de 40 e 50 anos. Quais são as principais inquietações dessa faixa etária? E elas são especialmente ligadas ao envelhecimento e beleza, talvez? Eu acho até que começa... aqui no Brasil, começa antes dos 40, um verdadeiro pânico de envelhecer. As brasileiras no mundo. Isso é uma característica muito especial das brasileiras. Essa curva da felicidade é uma curva mundial de homens e mulheres que ficam realmente mais infelizes em torno dos 40, 50. Mas no Brasil, pelas minhas pesquisas, começa até antes. As brasileiras têm pânico de envelhecer. Os homens têm medo, mas não têm pânico, e por motivos diferentes. E as brasileiras, quando estão nessa faixa aqui dos 40 aos 50, o que elas mais dizem é isso. Elas são as mais insatisfeitas, mais deprimidas. Nós somos as maiores consumidoras do mundo. Primeiro, segundo lugar de cirurgia plástica, de botox, preenchimento, tintura para cabelo, remédio para emagrecer, remédio para dormir, ansiolítico, antidepressivos, né? E... falta de tempo para elas, falta de cuidar delas. Então, elas estão sofrendo muito, muito. E é interessante pensar que esse sofrimento diminui ao longo da vida. Porque depois dos 50, depois dos 60, depois dos 70, depois dos 80... o tempo passa a ter um valor que não tinha antes. E você deixa realmente de... não é que você deixa de cuidar dos outros, mas você fala, eu tenho que cuidar de mim. Eu tenho que ter tempo para mim. E tem uma coisa que a brasileira aprende tardiamente, que é dizer não. Não, eu adoro a Helena, que a Helena, você, eu não vou desfilar de lingerie, talvez um dia, quem sabe, mas... eu adoro, vou andar de tênis, não vou andar mais com aquele... porque eu não sei andar, eu não, nunca soube, mas antes eu andava porque eu tinha que... então, começa a dizer não, faz também algo que é fundamental para aproveitar o tempo, que é uma das coisas mais maravilhosas que a gente faz com a idade, que é fascinar nossa vida dos vampiros emocionais. Não vou gastar meu tempo, não merece minha atenção. Isso a gente só tem coragem de fazer mais tarde. E a coisa que eu, meus pesquisados de mais de 90 anos amam de paixão, né? Eu fiz um grupo, o primeiro grupo de envelhecimento que eu fiz com mulheres de mais de 50 anos, uma psicóloga me falou: como que eu venço os preconceitos? Como que eu vou à praia de biquíni? Como que eu namoro um cara mais jovem? Como é que eu ando de mini saia? Liguei o botão do foda-se. Ela tatuou. Eu tá vendo, Helena? Você tem que me dar coragem. Porque eu quero tatuar esse botão aqui, porque ele é libertador. Mas é isso, eu aprendi. E não, elas não falam palavrão. É uma coisa interna. E é um foda-se pra gente mesmo. Tô com vergonha de usar lingerie, mas eu quero, eu tô com vontade. Foda-se. Você quer que eu seja? Eu quero muito. Você quer? Quando chegar nesse dia... você quer? Eu vou te pôr para desfilar então de lingerie. Então, olha, ó, eu vou fazer isso. Linda. Foda-se. Linda. Eu vou fazer, Helena. Eu estava aqui pensando também que uma das coisas que mexe muito com as mulheres e que incomoda essa coisa da idade... são os mitos.
Como, por exemplo, dizer que depois da menopausa a mulher não vai ser a mesma, que ela não vai ter, que a libido vai ser prejudicado, que não vai ter mais, né? Não vai ter mais tesão, vamos falar direto, né? Não vai ter mais tesão. Eu me lembro que eu sofri muito quando eu fiz histerectomia. E eu adiei muito a histerectomia, porque diziam, você vai deixar de ser mulher. O seu parceiro, eu estava inclusive casada, não vai ter mais prazer com você. E aí eu fiquei adiando, até chegou uma hora que não dava mais para deixar de fazer, porque eu comecei a ter hemorragias, e o médico falou, olha, você quer viver ou quer morrer, se esvaindo em sangue? Aí eu fiz a histerectomia e descobri que é tudo uma maluquice que inventam e que a gente acredita. Isso. E fica infeliz, insegura. Isso. Não é? E deixa de viver. Exatamente. Coisas, né? Exatamente. Quando na verdade é só uma questão de você fazer depois da menopausa a reposição hormonal. Uhum. Né? Fazer os seus exames todos direitinhos, todo ano, e ser feliz. Zezé, você tem alguma dica ou uma reflexão sobre como construir de um jeito mais positivo essa relação com a maturidade? Como construir? Uma relação mais positiva com a maturidade, ou com o envelhecimento, ou com o passar do tempo? Pode dar uma pensadinha, se você quiser. A Miriam falou uma coisa que eu achei muito interessante, que é sobre ter projetos, né? Sobre ter propósitos. Sem dúvida. Não sei se... Sem dúvida. Eu tinha até notado isso quando ela falou. Eu falei, olha que ótimo. Eu tinha pensado sobre isso. Mas... Tem uma cola. Eu falei sobre isso, que é importante. Não ficar acomodada, né? Sem se exercitar. É importante cuidar da saúde. Que te dá segurança, mudar os hábitos alimentares, que às vezes a gente faz tudo errado quando jovem, né? Em termos de alimentação, ter projetos, a nossa amiga já falou. Enfim. Eu acho muito bom quando a Helena fala que quando ela teve a ideia de como isso é foi revigorante. E assim, olha, não deixar de sonhar nunca, que tem a ver com ter com projetos, né? Sonhar sempre de que ajuda. É verdade. Vocês viram que quando eu me aposentei, que eu fiquei em casa e que eu estava com 7.8, né? Não importa, já estava na hora, né? Mas aquele ano, nem deu um ano, nossa, eu brochei. E eu sou movida a tesão. Tudo me dá tesão, não é só na cama. Eu tenho tesão quando eu faço uma comida. Eu amo fazer comida, que eu acho que traz assim, um amor muito grande. Então, eu sou movida a tesão. Eu estou aqui com vocês, acho maior tesão estar aqui falando com vocês. Mas, quando pintou a palavra mágica, projeto, gente, não precisa ser um projeto, não. Projeto já parece ser grande, né? Para ser uma coisa. Pô, ela está falando gostoso, porque ela trabalhou 45 anos, tem todo ali o esquema montado. Então, para ela, projeto é fácil. Não, gente, não precisa ser projeto. Vocês têm vontade que vocês cozinham super bem, ou que vocês, putz, tiveram... Todo mundo fala que aquele teu bolo é maravilhoso. Nossa, faz um negócio bacana de bolo, de vender, de fazer alguma coisa em casa, não importa o quê, se aquilo te der tesão. Aí vai nas... Ah, o meu filho é meu agente, e ele está vendo agora, eu vou dar uma palestra lugares carentes, na favela. Putz, eu estou com puta tesão de ir para lá falar com aquelas mulheres e ver se algumas delas têm alguma coisa para fazer, para montar, para fazer, para tirar isso mais e mais delas.
Então, crianças, projeto não é nada grande, não é nada, ah, lingerie 60 a mais, não. É projeto, qualquer coisa é projeto. Não é projetinho, não. Ele é seu e você tem vontade de fazer. Faça, vá e faça. Eu estava aqui lembrando que eu sempre digo que se existe outra encarnação, eu quero voltar mulher, porque adoro ser mulher. E nós temos uma coisa a nosso favor também com a idade, né? A maquiagem. Não que todo mundo tenha que sair por aí se maquiando, né? É uma questão de gosto. Hoje mesmo eu conversei com uma moça da produção, com a cara lavada, e ela linda, linda. Eu falei, eu queria ter esse despojamento, mas talvez por causa da minha profissão eu me acostumei. Mas também tem o seguinte, eu só faço maquiagem quando tenho um compromisso como hoje. No dia a dia, eu ponho uns óculos, um batom e vou que vou. Eu também. Eu queria complementar a questão do projeto. Como eu falei, eu só estou pesquisando os mais de 90. E o que são os projetos dele? O que eles acordam de manhã alegres? Coisas tão simples. Então, um que gostava muito de música, não ia aprender música aos 80 anos, muito difícil. Aprendeu piano, que a mulher dele toca piano. Aprendeu a tocar pandeiro. Aprendeu a tocar triângulo. Tem dois grupos musicais. Ótimo. Outra vai dançar, outra vai cantar. Ótimo. Outra vai... É alguma coisa... Sim. Eu tenho uma que ficou viúva, e tem esse mito da viúva que fica feliz, né? Porque aí pode ter seus projetos, né? Porque antes não podia. Ela aprendeu a escrever poemas, e hoje ela já está no segundo livro aos 98 anos, e ama, tem tesão em escrever os poemas. Lindo. Então, eu acho, o segredo, olha, pode até não ter uma alimentação tão boa. Porque eu tenho pesquisados que comem linguiçinha, tomam cervejinha. Mas toca o seu pandeiro, tem os seus amigos, recebe os seus amigos. E é isso que eu acho que a gente tem dificuldade. De descobrir aqui dentro o que, que a gente ama fazer. E isso não tem idade. Pode ser em qualquer fase da vida. Qualquer. E vai tentando. Se não acertar numa, vai na outra. Não precisa acertar logo de cara na primeira. De jeito nenhum. Vai experimentando. Vai. Vai. Faça o que você tem vontade de fazer. Gente, eu quero agradecer as três que estão aqui. A Mili, jornalista, que volta para cá já, mas antes Zezé pediu para dar uma palhinha e eu acho justo, bem rapidinho. Bom, inevitavelmente é uma música que os senhores presentes, que são poucos, me deem licença, mas é uma música que o Vinícius fez, é dedicada às mulheres, né? Poema para os olhos da mulher amada. Oh, minha amada, que olhos os teus. Oh, minha amada, que olhos os teus. São cais escuros, cheios de adeus. São tochas brandas que brilham longe, longe os breus. Oh, minha amada, que olhos os teus. Oh, minha amada, que olhos os teus. Quanto mistério nos olhos teus. Quantos saveiros, quantos navios, quantos naufrágios nos olhos teus. Oh, minha amada, de olhos ateus. Oh, minha amada, de olhos ateus. Quem dera um dia
Quisesse Deus que eu visse um dia o olhar mendigo da poesia nos olhos teus. Obrigada. Obrigada, gente. Alô, alô? Tá funcionando? Tá. Então, agora a gente vai para a última mesa do dia, antes do show. É uma mesa que vai falar de fracasso. Será que eu espero um pouco? Quem tem que entrar, entra.